No tempo em que vivemos, o real é ilusório. O ser virtual tornou-se ser real. A paixão é fantasia. Amar é uma balada. Viver é correr atrás de um cotidiano que se revela vazio. Quais animais de laboratório em permanente observação? Engorda-se o ego, alimenta-se o faz de conta, deixa-se que protestem no silêncio da rede. Se saem da caixa os atrevidos e desordeiros, castiga-se os malandros. Não se deixem enganar. Afeto não é afeto. É risco e cumplicidade. É carinho e solidão. É afeição e coração. É relação, dor e abraço. Afeto é rir e chorar. É compromisso e atrevimento. Nunca simulação de sentimento. Afeto não é afeto.